Boa noite a todos, boa noite a quem nos assiste presencialmente nessa linda plateia da Sala Cecília Meirelles, boa noite a todos que nos assistem pelo canal de YouTube e pelo canal 12 da NET, através da TV Alerj, que gera essas imagens e o som dessa nossa transmissão. Eu gostaria de dar as boas-vindas a todos e dizer que hoje é uma noite muito especial aqui para nós na Sala Cecília Meirelles, porque nós recebemos quatro músicos magníficos: o violinista Emanuele Baldini, o violista Horacio Schaeffer, o violoncelista Rafael Cesari e o pianista Lucas Tomazinho. Eles vão executar o quarteto com piano de Chausson, Ernest Chausson, e o quarteto com piano de Camille Saint-Saëns, um programa, basicamente um programa francês do século XIX, mas com particularidades. Esse concerto ele é oferecido pelo governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARJ, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, e tem o patrocínio da Petrobras Cultural. A primeira obra dessa noite, o quarteto de cordas, Opus 30 de Chausson, ele é, na verdade, talvez seja um passo adiante da estética do que nós vamos ouvir depois na segunda parte de Camille Saint-Saëns. Chausson faz parte de uma geração de compositores franceses do final da segunda metade do século XIX que aproveitou um certo movimento na França de descoberta ou redescoberta das raízes medievais francesas, que teve uma grande influência na música. De que forma? Através da recuperação do modalismo, por exemplo, do canto gregoriano. E Chausson acaba sendo precursor de compositores como Gabriel Fauré, Claude Debussy e Maurice Ravel, que vão caminhar para uma linguagem mais moderna, né, que nós conhecemos como o impressionismo. Nessa obra de Chausson, todas essas esse modalismo, toda essa cor da música medieval, a música modal, e também, claro, que a música francesa está presente, vocês vão notar. Nós gostaríamos também de, que meu nome e o nome dos músicos, de dedicar esse concerto à memória do violoncelista Watson Cleese, que faleceu essa semana, e enviar aqui a família de Watson, a querida Marcilda Cleese, pianista, e a Adriana Cleese, que é uma grande mezzo-soprano, e a toda a família o nosso carinho e os nossos sentimentos. Bem, deixo aqui com vocês esse magnífico quarteto e que a música fale por si. Muito obrigado a todos.
Thank you.
Que privilégio podermos ter maravilhosos intérpretes com uma música tão fantástica aqui no palco da Sala Cecília Meirelles, aqui no Rio de Janeiro. Tão importante mantermos esse palco ativo, termos aqui, não só por conta do nosso público querido, mas também por conta dos artistas, né, que têm na sua razão de existir, né, como também essa sala, o fazer musical, na prática musical, e guardar um repertório lindo desse, e também, às vezes, propor novas coisas através de obras contemporâneas, né? Essa é a missão da Sala Cecília Meirelles. Enfim, passamos agora a Camille Saint-Saëns, o compositor que é homenageado este ano, porque se completam 100 anos do seu falecimento. Camille Saint-Saëns nasceu em 1835, em Paris, e morreu em Argel, em 1921. Foi um compositor muito prolífico, ele compôs praticamente em todos os gêneros, é autor de concertos para piano, sinfonias, enfim, um compositor que simboliza o romantismo francês. Ele bebeu muito nas obras de Schumann, de Mendelssohn, Beethoven, e realmente construiu uma obra com muito com uma certa dramaticidade, mas sempre voltada para aquele gosto típico francês. E nós podemos imaginar Camille Saint-Saëns na Belle Époque parisiense, nos cafés, andando pelo Quartier Latin, mas também podemos imaginar Camille Saint-Saëns aqui perto, aqui na Praça Tiradentes, mais especificamente na Rua da Lampadosa, onde ficava o antigo Instituto Nacional de Música. Pois sim, Camille Saint-Saëns esteve aqui no Rio de Janeiro em duas oportunidades, em 1899, e essa vez que eu estou dizendo a vocês, em 1904, onde ele se apresentou tocando obras de sua autoria a dois pianos com o compositor e pianista brasileiro Henrique Oswald. E o Instituto Nacional de Música, atual Escola de Música da UFRJ, não ficava onde é aqui atualmente, do outro lado da rua, mas ficava numa pequena viela ali na Praça Tiradentes, onde atualmente é o Centro Cultural Hélio Oiticica. Então, nós podemos também imaginar Camille Saint-Saëns aqui pelo Rio de Janeiro, um Rio de Janeiro que também teve a sua Belle Époque. Esse quarteto que nós vamos ouvir, né, o quarteto Opus 41 em si bemol, é um quarteto totalmente desenvolvido dentro dos moldes do quarteto com piano romântico, em quatro movimentos, como nós ouvimos agora de Chausson, e com uma estrutura de movimento rápido, lento, um movimento de minueto, que é um scherzo, né, em movimento ternário, e um movimento final muito virtuosístico. Vocês vão, na verdade, virtuosístico para todos os quatro instrumentos. Então, deixo vocês mais uma vez, agradecendo a presença de todos, com Lucas Tomazinho, Emanuele Baldini, Rafael Cesário e Horácio Schaeffer. Muito obrigado a todos.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tá bom. Eu vou precisar de um banheiro.